Distribuição Sony Pictures. Stan e Ollie, o gordo e o magro. No verão de 1937, Stan Laurel e Oliver Hart eram as maiores estrelas de comédia de Hollywood. Adorados por plateias e cidades, os filmes deles eram dublados em vários idiomas e assistidos por milhões ao redor do mundo. Eles estavam no topo. Você nunca vai adivinhar quem apareceu aqui ontem. Continua? Madeline. A Madeline apareceu aqui? Ela veio do nada. Eu não a vejo há 15 anos. E lá estava ela, parada na porta, toda bem arrumada. Uma visão que eu achei que jamais teria. O que ela queria? $20 mil. 20 mil dólares? 15 anos de pensão alimentícia atrasada. Aí eu disse, mas que pensão? Quando nos separamos, eu dei todo o dinheiro que tínhamos e você ficou com o carro. Nós concordamos e fim. Nossa, nem a May pediu isso. E ela queria que eu pagasse o motorista. É porque a cidade inteira está cheia de fotos nossas. Deve ser ideia brilhante de um advogado. Ah, em todo caso, eu não tenho mais nada. A Merton me limpou quando nos separamos. Tem ido para Tijuana? Quer saber por quê? Tivemos uns dias de folga. Bom, na verdade eu fiz uma pequena viagem para lá com o Mysterious Montague. Tentei ganhar algum dinheiro. Infelizmente não tive muita sorte. Ei, quando acaba o seu contrato? A gente devia pedir um pouco mais de dinheiro. Um pouco mais? Você tá brincando? Charlie, Buster e Harold ganham 10 vezes mais do que o Hal nos paga. Mas eles são donos dos próprios filmes. Exatamente, é o que vamos fazer. Ei, garotos, tudo certo? George, estamos indo pescar tubarão. O Sr. Laurel ainda não sabe, mas ele é a isca. Mas como vamos fazer isso? Nós temos contrato, não podemos simplesmente mudar os termos. Bom, nós ficamos juntos, renegociamos com o Hal... E pedimos uma fatia maior da pizza. Se não der certo, seguimos por conta própria. Ah, eu não sei. Bom, eu adoraria ser dono dos nossos filmes, mas não acho que seja a hora certa. Tem muita coisa acontecendo e essa sobrecarga tá me matando. Oi, gatinho. Oi, menino. Oi, pessoal. Estão procurando o set? Ah, Burtis, o homem perfeito. Olha, leve isso pro nosso amigo. Fala que eu quero apostar no Bold Venture na quarta corrida em Santa Anita. É só ganhar. Tem uma coisinha pra você. Pode fazer agora, por favor? Já vai começar. Tudo bem, obrigado, Sr. Hart. Vai dar tudo certo, baby. Só esqueça os cavalos e não se case de novo. Ah, eu não te contei. Pedi a Lucille em casamento. A Lucille dos roteiros? É. Caramba. E ela aceitou. Ah, é uma ótima notícia, baby. Ela precisa de um exame na cabeça, mas... Estou feliz por você. Aqui. Eu nunca vou me casar de novo. Vou encontrar uma mulher de quem eu não goste e vou comprar uma casa pra ela. Essa é boa. Escuta, eu não posso me dar o luxo de brincar com a minha renda, então não contrarie o Hal. Pode ser? Por favor. Eu não gosto de falar de negócios, não enquanto trabalhamos. Eu prometo que vou ser um docinho de coco, contanto que ele não apareça aqui. O que é isso? Nossos rodeios estão ficando cada vez mais interessantes. Olha... Eu não sinto falta da Inglaterra nem um pouquinho. Olá, garotas. Oi. Olá. Aproveitando. Fretei um veleiro para Catalina neste sábado. Quer vir também? Ah, eu tenho que trabalhar nas piadas para a cena do bar. Vai ter muitas garotas legais lá. Vamos. É? A senhorita Myrna Loy vai estar a bordo, entre outras. Ah, tudo bem, então. Eu acho que eu vou. Mas o que esses romanos estão fazendo aqui? Não sei. Vai ver alguma promoção. Você tem 1 milhão igual a essa, né? Ei, Lucio, você está com os meus roteiros? Vem aqui, senhor. Obrigado. Um doce para o meu doce. Obrigada, baby. Olha, não vamos falar sobre sair. Vamos tentar conseguir um aumento. Oi, Jimmy. Quer um aumento? Ele ia preferir rebaixar Hollywood. E olha aquele escocês falando. Vou fumar. É isso, Stan. Terminamos. Vou te processar pela cláusula moral. Bom dia, Hal. Outra briga na sua casa ontem à noite
Um dos vizinhos viu a Ruth lhe dar um soco na boca, então chamaram a polícia. Ela descobriu sobre a Vera. É, eu gastei $500 para deixar fora dos jornais e vou descontar do seu pagamento. Você assinou um contrato para não prejudicar o estúdio Hal Roach. E você sabe tudo sobre isso. Como vai seu amigo Mussolini, aquele que queria ser seu sócio antes de começar a bombardear todas aquelas pessoas pobres na África? Viu só? Ele está querendo brigar. O que você quer, Stan? Eu quero um preço justo por um filme do Gordo e o Magro. Você sabe, nossos filmes são vendidos no mundo inteiro e não recebemos nada. É porque vocês continuam se divorciando. Não, é porque você é um pão duro que ficou rico às nossas custas. Para com isso, Stan. Ele é um pão duro avarento e é um novo rico. Um novo rico? Ele acha que só porque meu contrato acabou e o seu não, eu não posso ir para outro lugar e tenho que aceitar o que ele quer. Espera um segundo. Sr. Runt? O que é um novo rico? É uma pessoa que começou sem nada, ficou rico, mas não tem classe. Olha no dicionário, tem uma foto sua lá. Ah, você se acha bem espertinho, não é? Mas quer saber? Sou mais inteligente. Ele já te contou? Vamos seguir por conta própria. Hal, acho que seria melhor se você pudesse pensar em um pequeno aumento. Vocês vão seguir sozinhos? O que me dizem disso? O Baby ainda tem contrato comigo e eu não vou liberá-lo. Não pode ter o Gordo sem o Magro. Isso é o que você acha. Hal, você poderia continuar isso em outro momento, a menos que você queira pagar uma diária extra, é claro. Vá em frente, continue. Vai, continue. Ah, muito bem, estamos em uma grande tomada agora, Stan, como você queria. Então eu vou puxar novamente... O que está perguntando para ele? Bom... Você é o diretor. Dirija. A próxima pessoa que vai falar com você é meu advogado. Em suas posições, pessoal. Comédia ocidental. Quem teve essa ideia inteligente? Bom, deu tudo certo. Então, quem mais vai estar no barco? Clark Gable, outras pessoas. Não, mulheres. Carol Lumber, ela é amiga da Myrna. Tudo bem, então eu vou. Que bom. Muito bem, o show acabou. Vamos checar o som. Eu mandei checar o som. Checar. Câmera gravando. Estão prontos? Silêncio, por favor. Dois caipiras ladinos, cena 12, take 1. O que vem depois das reverências? Depois, dobre o joelho, vire e aperto de mão. Entendi. Câmeras prontas? Muito bem. Retroprojeção. Música de introdução. E ação. Oliver. Senhor Delfonte. Stanley. Olá, como vai? Bem-vindos à Inglaterra. Obrigado. E bem-vindos a Newcastle. Obrigado. Fizeram boa viagem? Bom, a viagem de trem exige bastante, não é? Uhum. Que bom, muito bom mesmo. Estamos felizes por ter se dado o trabalho de vir nos receber, Sr. Delfonte. Por favor, me chame de Barney. Quero fazer tudo o que puder para garantir que esta turnê comece com o pé direito. Sim, na verdade é algo que queremos muito discutir com você durante o jantar. Estamos um pouco preocupados que algumas das datas da turnê conflitem com as datas das filmagens do filme Robin Hood que vamos fazer. Eu adoraria jantar com vocês, mas infelizmente eu tenho que estar no teatro em 10 minutos. Ah. Com outro ator com que trabalho, Norman Whiston. Um jovem talentoso e brilhante. Está em alta. Eu tenho que alimentar a geração mais jovem. Sei que vocês são tão apaixonados por isso quanto eu. Enfim, fiquem à vontade. Equipe encantadora.
Conversamos em breve. Tudo bem. Combinado. Aproveite o show. Com certeza. Stan, ele sabe que vamos fazer um filme, certo? Que vamos fazer essa turnê enquanto esperamos tudo se acertar. Sim, já foi tudo explicado. Foi tudo acordado antecipadamente, 110%. Que bom. Onde conseguiu isso? Eu comprei numa loja. É uma boina. Dá para dobrar e colocar no bolso assim. É, aqui estamos nós. Bom, vamos ficar aqui só uma noite? Não, três. Claro. Vamos, Stan, vamos sair da chuva. Boa noite, senhor. Viu que ela está parada bem aqui? Você não precisa tocar o sino. Boa. Não fui eu. Por favor, perdoe o meu amigo. Esperem até eu contar para mamãe que estão aqui. Nunca hospedamos ninguém famoso aqui. Para ser sincera, achei que tivessem se aposentado. Não. Não, não. Não, nós só estamos ficando velhos, mas ainda não encerramos. E onde vão se apresentar? No Theatre Royal? Não, é... Não, é no Queen's Hall. No Queen's Hall? Não pode ser. As grandes estrelas se apresentam no Theatre Royal. É lá que vão se apresentar. Tenho certeza que está certa. É o Royal? Não, é no Queen's Hall. É. Perfeito. Aqui estão suas chaves. Obrigado. Mas você tem um carregador? Não. Oh. Tudo bem. No meu quarto, em 10 minutos? No seu quarto, em 10 minutos? Temos que repassar as falas. É mesmo? Claro, estamos quase acabando. Tudo bem. Eu já vou para lá. Como é o hotel? Parece um castelo. Que maravilha. Todo mundo está tão animado com a nossa nova turnê que estamos sendo tratados como reis. Bom, a Ida e eu recebemos as nossas passagens hoje. Estamos muito empolgadas. Ah, eu também. Então, como estão as coisas com o Stan? Bom, você conhece o Stan. E como ele está te tratando? Ele tem sido gentil. É complicado, mas estamos nos conhecendo de novo. Está tudo bem. Está tudo certo. Tem certeza de que o Oliver quer fazer isso, Stan? Bom, a Fox adoraria ter você aqui, mas... É o que nós dois estamos esperando, Joe. Eu não consigo entender o que está atrapalhando.
Ele jurou que tinha encerrado o contrato com os estúdios Hal Roach. Baby, onde você estava? Me deixou preocupado. O que importa, você está aqui agora. Vocês dois estão aqui. Eu quero essa cena. Prontinho. Vai ficar tudo bem? É só um filme, baby. Show Hart, quando o senhor tocar no joelho dela com o martelo, ela vai levantar a perna. Tudo bem, obrigado. Vocês dois querem começar? Estou pronto quando estiver, Ollie. Vai ser ótimo. Obrigado, querida. Você e o Harry vão se sair muito bem juntos. Gravando, som. Ok, câmera. Câmera. Pode marcar. Zenobia, cena 21, take 1. E ação. Por que não pegamos a assinatura do Stanley? Depois, quando o Oliver chegar aqui, ele assina. É uma boa ideia, não acha, John? Olha, precisamos ter certeza de que vamos para um hotel melhor quando as meninas chegarem. Uhum. Já teve notícias do Muffin? É Miffin. Miffin? É o nome dele mesmo? Uhum. Já passou as datas das filmagens? Estou esperando uma ligação. Olha, o que acha desse título para o filme? Robin Good. Um trocadilho para Robin Hood. Entendi. É, eu gostei. Eu estou trabalhando nesta cena. Você e eu... invadimos o castelo para resgatar a Lady Mary. E estamos nos escondendo dos guardas atrás de uma cortina. E... eu vou mostrar. Você é o guarda. Vira a cabeça para lá. Tá certo. Então, você pega uma espada e tenta me esfaquear através da cortina. Espera aí, eu tenho que pegar uma espada. Você vê que eu tô me escondendo. Certo. Vê os meus pés e tenta bater na minha cabeça. Não pode se esconder de mim. E agora? Aí você agarra as cortinas, abre e... Isso é engraçado? Por que você não fica na casa de hóspedes? Você devia ficar no melhor hotel. Você sabe que cavalo dado não se olha os dentes. Então por que não se apresenta no West End? Não, eu não gosto deste Delfonte. Ida, ele reservou a turnê para nós. E a realidade é que não tínhamos muitas outras ofertas, não é? E mesmo assim, ainda temos um filme para esperar. Eu achei o teatro um pouco pequeno, mas significa que vai ser mais fácil de esgotar. Como vai o Oliver? Ele está se esforçando? Ele está bem. Alô? Stanley! Alô? Alô, Ida? Stanley! Graças a Deus. Achei que tinha perdido você. Querida, eu tô sem trocado. Eu preciso desligar. Tá bom, você desliga primeiro. Não, você primeiro. Tá bom, no três. Um, dois... Três. Eu te amo! Eu te amo. Alô? Olá, Ollie. Eu não esperava ver você aqui hoje. Bom, eu não tenho nada melhor para fazer. Então eu pensei em vir ver você. Obrigado. O que você tem aí? Eu trouxe uns ovos cozidos e um pouco de nozes. Mas você sabe que eu não posso comer ovos cozidos nem nozes. Se você quisesse me trazer alguma coisa, por que não me trouxe uma caixa de doces? Mas você ainda não me pagou pela última caixa que eu trouxe para você. Ovos cozidos e nozes. Hum.
O que está acontecendo? Eram muitos lugares vazios. Como está o joelho? Doendo. Senhoras e senhores, muito obrigado. É muita gentileza. Esperamos que vocês tenham se divertido um pouco conosco esta noite. Certamente nos divertimos muito. Estava bem vazio na noite passada. Bem vazio? Dava para ter convidado o público inteiro para o nosso hotel e ainda sobraria espaço. Olha, temos que garantir que o Muffin não venha para cá. Ele não pode ver essas casas de show. Não queremos que ele fique com medo do filme. Eu não vou convidá-lo até chegar a Londres. Tudo bem. Pegou? Peguei, sim. Escuta, que horas sai o nosso trem? Às 8h05. Que horas são agora? Segura isso. Precisamos mesmo daquele baú? E que tal se eu der um soco no seu nariz? Eu não faço isso faz tempo. Posso furar os seus olhos? Podia torcer meu pescoço. Acho que eu prefiro cutucar os seus olhos. É simples. Pum. Mas se torcer meu pescoço, posso fazer isso com a língua. Ah. Ai. Eu não sei se meus joelhos vão aguentar tudo isso. Tudo bem, a gente encerra com uma música ao invés da dança. Não, não estou falando da turnê, eu estou falando da cena do filme em que eu caio no rio. Mas isso é histórico, isso é famoso. O Robin Hood tem uma briga em cima de um tronco, a gente tem que fazer isso. É uma história inventada, não é histórico. Tudo bem, olha, o que eu posso dizer é que eu vou fazer o meu melhor. Então eu falo com o produtor, o Miffin. Eu tenho certeza que ele pode cortar essa cena, quando filmarmos. Talvez eu torça mesmo seu pescoço. Senhor Miffin, por favor. É Stan Laurel. L-A-U-R-E-L. Isso mesmo. Ah, é muita gentileza dizer isso. Eu sinto muito, mas o Sr. Hardy está indisposto no momento. Está trabalhando numa fábrica de queijo suíço. Conseguiu um emprego para fazer os buracos. Mas... E o Sr. Miffin? É mesmo? Tudo bem. É, ele tem muitas reuniões mesmo. É que eu tenho que confirmar uma data para ele vir assistir nosso show em Londres. Tudo bem, então eu ligo de novo depois. Obrigado. Como vai a ida? Ah, ela está bem. Ela disse que está bastante ansiosa para ver você e a Lucille de novo. Muito mesmo. Que bom. Ah, eu comprei uma coisa para você. Oh. Aqui, segure, por favor. Fiquei bem? Ficou ótimo. Somos unha e carne. Nós só queremos saber quem vai interpretar o gordo e o magro, por favor. Eles mesmos estão se apresentando. Quê? O gordo e o magro estão aqui em pessoa. O cartaz diz que eles estão aqui de verdade. Mas estão aposentados há anos. Eles vão se apresentar aqui pessoalmente. Boa tarde, pessoal. Olha, mamãe. Olá. Ah, minha senhora, se for comprar ingressos, diga que é nossa amiga. Ele vai cobrar mais. Dois lugares da primeira fila. Shine on, shine on, harvest moon. Up in the sky. I ain't had no love since January, April, June or July. Snow time ain't no time to stay outdoors and spoon. So shine on, harvest moon for me and my gal. Os mistérios eternos da culinária escocesa. Já provou o haggis, Oliver? Não. Nem prove. Bom, senhores, quero dizer que foi um espetáculo maravilhoso. Obrigado. Obrigado. Eu não poderia estar mais feliz. Bom,
Eu quero contar que estamos trabalhando em uma peça nova, não é, Stan? É, temos uma cena com duas portas, em uma estação de trem. E quando a perna do Babe estiver melhor, vamos reintroduzir a cena de dança. Eu acho que tudo isso vai ajudar muito. Uma cena de porta dupla, o público vai amar. E o público que tem vindo assistir? Para ser sincero, fiquei um pouco desapontado. Mas eu acho que é porque estamos nos apresentando em pequenos teatros. Sim, e estou bem furioso por isso. Com todo respeito, Bernard, mas foi você quem escolheu. Eu não sei o que aconteceu com os teatros maiores que conversamos a respeito. Eles disseram que estavam com a agenda cheia. É, com o Norman Wisdom. Ele não é um dos seus artistas também? Rapazes, a última coisa que eu quero fazer é cancelar shows. Espera, quem está falando em cancelar shows? Eu não estou. Mas só estamos há uma semana. É, quando você planeja encerrar essa turnê? Bom, se encerrarmos antes de chegar em Londres, teríamos mais ou menos uns 10 shows. E com um empurrãozinho, podemos fazer shows de encerramento. Eu acho que vamos atrair um grande público. No hall. Não, espere, não. Nós vamos receber um produtor de filmes no nosso show em Londres daqui a um mês. Não é verdade, Stan? Exato. E a Ida e a Lucille estão com as passagens compradas. Não podemos encerrar antes de Londres. Bernard, fomos claros. O único motivo de fazermos essa turnê é filmar juntos o Robin Hood. Olha, olha, eu sei que estão irritados. Mas eu vou dizer, eu estou furioso. Me disseram, as pessoas não vão mais ao teatro. Elas ficam em casa assistindo aos seus novos aparelhos de televisão ou assistem às reprises do Gordo e o Magro nos cinemas locais. Mas não recebemos nada por essas reprises. Foi isso que eu disse. E aí disseram, você poderia convencer o Stan e o Wallen a ajudarem na divulgação da turnê? E aí eu disse, se você acha que eu vou pedir ao Gordo e o Magro para fazerem uma campanha publicitária, meu amigo está muito enganado. Espere um pouco, nós poderíamos fazer isso sim, não acha, Stan? Claro, se você concorda, baby. Claro. Mas isso implica em muito trabalho extra para vocês dois. Aparições públicas, abertura de lojas, conhecer personalidades locais e por aí vai. Mas vamos ganhar mais dinheiro? Disseram que não. Mas quem são eles? Pessoas. Do pior tipo. Espera aí, eu achei que você estava no comando. Eu também. Tudo bem. Vamos fazer. Formidável. Bom, eu disse à imprensa e aos jornais que haverá um comitê de boas-vindas em Carlisle. O prefeito estará lá. Ele está desesperado para ver vocês. Ele é um grande fã. Eu vou fazer umas ligações. Comida boa. Nada de novo. Só dois engraçadinhos fazendo aparições em pessoa. Mas quando o Gordo e o Magro fazem isso, podem esperar complicações. Mas até mesmo no momento como esse, os problemas sempre encontram esses dois. Eu vou chamar um médico. Esquece o médico. Me dá um copo de água. Thank you.
É inacreditável. Sem dúvida nenhuma. Desculpe incomodá-las, mas o Sr. Del Fonte quer falar com vocês. Uh-oh. Suas últimas palavras? Boa noite. Se não se importam, eu quero muito conversar sobre o nosso próximo passo. Vou adivinhar. Vamos voltar para a América. Para o esquecimento? Aquilo foi magia pura. Brilhante. As vendas de ingressos melhoraram muito na última semana, principalmente devido aos seus esforços. Lotamos quase todos os lugares. Mas e Londres? Bom, nós não vamos para Londres. Mas tantas pessoas queriam ver o show que eu procurei um teatro maior. Então eu reservei o Lyceum por 2 semanas. Certeza que vamos lotar a casa. Mas tem mais de 2.000 lugares. Exato. São momentos como esse que me fazem amar essa indústria. É uma loucura linda. E não é só o dinheiro, não é simplesmente pelo dinheiro. Eu juro por... Bom, juro pela vida de vocês. Estão se sentindo bem? Essa foi boa. Essa Mas foi boa. Mas deixa as piadas com a gente. Combinado. Falando sério, foi uma noite especial. Obrigado, Bernie. Obrigado, Bernie. Bom, deu tudo certo. Com certeza deu. Então, você está no tronco com Robin Hood. E ele pergunta o que você quer ver e você responde... Nós vamos mostrar para ele o que a gente acha disso. Vamos mesmo. Nós gostaríamos de saber o que ele acha também, mas ele não tem nada na cabeça. Eu gostei da fala. Você conseguiu falar com o tal de Muffin? Eu estou gostando da repercussão dos shows, mas estamos fazendo pelo filme, não é? Exatamente. E uma coisa vai levar à outra. Bom, eu espero que sim. Não somos mais 2 franguinhos, não é? Terminal de Londres. Próxima e última parada. Passagem em mãos. Bom, chegamos. Olha lá. A Torre Eiffel. Aí está. Este aí. Olha isso, sim. É maravilhoso. É uma bela peça, senhor. O senhor Lowry não veio? Ah, não. Ele conseguiu um novo emprego. Vai emendar biscoitos quebrados. Eu acho maravilhoso vocês ainda se apresentarem. Bom, ainda não chegou a hora do rigor mortis. Bom dia. Eu vim ver o Sr. Miffin. Qual é o seu nome, por favor? Sr. Laurel. O senhor tem hora marcada, Sr. Lowry? Não, nós nos desencontramos por telefone, então eu pensei que seria melhor ver pessoalmente. É que ele não está no momento. Bom, eu posso esperar. Acho que eu tenho conversado com outra moça por telefone a respeito disso. Eu converso com ela há algum tempo. Ela foi embora. É mesmo? Tem certeza que quer esperar? Ele pode demorar um pouco. Bom, eu já estou aqui agora, não é?
Por favor, sente-se ali, Sr. Lauren. Laurel. Eu vou avisar que o senhor está aqui. Tem um cavalheiro aqui dizendo que o nome dele é Sr. Lauren. Está certo. Sabe, agora que eu vi esses dois juntos, eu acho que eu prefiro este aqui. É a nossa melhor pulseira. A minha esposa chega dos Estados Unidos hoje. Vai ser um presente para ela. 350 libras. Ah, eu só vou dar uma olhadinha, um segundo. À vontade. Ah, poxa. Será que você poderia guardar para mim? Eu trouxe a carteira errada hoje, viu? Eu vou dar um pulo no hotel e voltar em poucos segundos. É claro, senhor. Alô, Raymond. Eu queria saber se você pode conversar com seu contato e fazer uma aposta para mim. Eu já te digo. No Hometown Boy, em Campton, às 2:30, 12:55. Aposta 60. 60 libras na vitória. Posso ajudá-lo? Desculpe, eu pedi para o senhor esperar. Por favor, o senhor não pode entrar! Senhorita Clark, o senhor Lauren entrou na sala do senhor Miffin. Veio falar com o senhor Miffin? Sim, desculpe por... Eu vim, sim. Eu sou a produtora executiva dele, Cynthia Clark. Olá, Cynthia. O senhor Miffin ainda está ocupado, mas acabei de falar com ele no telefone e ele me pediu para explicar a situação ao senhor. Ele disse que sente muito, mas não conseguiu levantar o financiamento necessário para seguir com o filme. Ah, eu entendo. Ele disse que deixou bem claro em um telegrama que ele te enviou antes que saísse dos Estados Unidos, avisando que as verbas não tinham sido levantadas. É, mas... eu pensei que ele já teria resolvido tudo. Ele me pediu para avisar que ele fez de tudo, tudo o que podia para dar sequência ao projeto. Mas ele tem certeza que você vai entender que o mercado está passando por problemas nesse momento, né? E que simplesmente não era possível. É claro. Obrigado pelo seu tempo. Estreia. Abbott e Costello vão para Marte. Eles saíram desse mundo em um míssil desgovernado. Comprem o Sporting Times. Sporting Times, por favor. Toma. Obrigado. Comprem o Sporting Times! Tchau, tchau, crianças! Pra que tudo isso? Ah. Olá, pessoal. Boa tarde, Sr. Hardy. Isso foi ideia do Del Fonte.
Ele achou que fotografar as meninas chegando seria boa publicidade. Ah. Eu estou ansioso para vê-las. Eu estou contando os dias. 46. Desde que chegamos aqui, 46 dias. 46? Quem conta 46? Eu estava com saudades. Olha, eu estava pensando, não precisamos contar às meninas tudo o que temos feito, não é? Não. Eu não quero mencionar as aparições públicas e as bebidas. Não, não, não tem por que deixá-las preocupadas. Vamos falar sobre a turnê que está indo bem e sobre o filme. Claro, e o filme? Olha, se o carro parar aqui, será que a gente pode fazer a cena da porta? Você nunca para, não é? Olha lá, olha lá, elas olha chegaram. Elas chegaram. Ótimo. Olha ela aí. Oh. Meu docinho de coco. Olá, Esther. Meninas, podem sair desse lado. Eu quero que vocês façam uma coisa. É claro, eu vou mostrar o meu lado bom. Oh, não, Stanley, acabamos de chegar. Vamos lá. A dupla de comediantes, o Gordo e o Magro, receberam esta semana em Londres as suas esposas. Mas mesmo em uma situação simples como essa, os problemas sempre encontram um jeito de segui-los. Oliver Hart, bacharel em artes, parece sempre ter tudo sob controle. Mas às vezes as coisas não dão certo. Sim, eles estão juntos novamente. E agora todos podem recuperar o tempo perdido. Espero que tenham filmado tudo. Ah, tudo bem, vai render umas risadas. Eu fiquei muito feliz, meninos. Mas teria sido bom dizer oi pro meu marido sem ser imediatamente jogada em uma das suas cenas. Meu Deus, foi só uma pequena diversão. Ah, será que foi isso mesmo, Ida? Não fique brava, meu anjo. Quem sabe, talvez seja descoberta, poderiam dizer, ela deveria aparecer nos filmes. Ah, não, eu não acho que isso seja uma boa ideia. Oliver, podemos visitar a Torre de Londres e St. Paul. Ah, e o Harrods. É claro. Ah, e o Palácio de Buckingham, onde a nova rainha querida mora. É claro, meu anjo. Você pode visitar o lugar que quiser. Não. O Palácio de Inverno em São Petersburgo. Oh. Aquilo sim é palácio. Uhum. O Buckingham é uma casinha de cachorro. Ai. Estávamos contando os dias para vocês chegarem. Foram 46 dias. Sabia que foram 46, Stan? E então, como vai o filme, Stanley? Ah, está tudo pronto para quando terminarmos a turnê. Temos um produtor chamado Muffin. Miffin. E o Stan reformulou o roteiro dele. Oliver, chega de sal. Você sabe que faz mal para o seu coração. Ah, desculpe, meu anjo. É força do hábito. Continuando, esse produtor está pronto para vir ver o nosso show na próxima semana, não é, Stan? É, ele disse que tentaria vir. O Stan tem cuidado maravilhosamente bem de mim e cuida direitinho para o papai aqui tomar todos os remédios. Ele tem tomado os azuis, Stanley? Os azuis? Eu sempre dou os verdes. Verdes? Oh, meu Deus, Oliver. Para que são? Ele tá brincando. Eu não tô vendo graça nenhuma. Eu fui dançarina, certo? Eu dancei para o Preston Sturges e para o Harold Lloyd. É mesmo, Ida? Você nunca mencionou isso antes. Quando o meu joelho doía, o que eu fazia? Eu dançava mais. Certo? Ia mais rápido, saltava mais alto e a dor ia embora. Eu esqueci a dor, porque a dor está só na sua mente, Oliver. Não está na mente dele, Ida, está no joelho mesmo. E é impossível filmar a cena no filme onde você cai no rio. Eu contei para ela sobre o roteiro. O diretor pode usar um dublê. Foi o que eu disse a ela. Preston Sturges usa um dublê. Aí não tem problema o baby ficar em um rio o dia todo esperando a morte chegar pelo frio, sinceramente, Stanley. Por que disse Stella? O quê? Enfim. O show deve continuar, certo? E não se preocupe com o salto no rio, é sopa de fel. Mamão com açúcar. Se fala mamão com açúcar. Foi o que eu disse. O que você vê num homem gordo como eu? Ei, você está falando do meu marido. Eu te amo. Você não pode me impedir. Tudo bem, então. Como foi a viagem com a Ida? Você conhece a Ida? O exaustiva. Quando ela coloca uma coisa na cabeça, ela não esquece até morrer de preocupação. E Deus nos livre de ninguém nunca criticar o Stanley. Ela é uma figura. É, sim. Por acaso ele tem te pressionado, baby? Não. Quero dizer, está sendo um pouco mais difícil do que eu achei que seria, mas
O show tem que continuar. Eu acho que quem usa calças na casa do Hardy é ela. O Oliver age como um gato andando num telhado quente. O bebê é assim com todas as esposas. Ele corre atrás delas, faz tudo e mais um pouco para agradar. Ah, você pode aprender. Ela tem sido boa para ele, considerando o estado em que ele estava. Em que nós dois estávamos. Mas agora não bebemos e não fumamos mais. E estamos muito felizes. Ele deveria agradecer por tudo o que faz por ele. Há muito tempo já poderia ter dito adeus, Oliver. Isso está no passado e deve ficar lá. Obrigado. Você está louco? Manda de volta. Eu não vou beber, eu só vou cheirar. Não, é ruim para o diabetes, não. Agora pode beber. Eu não quero te perder, Stanley. E pensar que ninguém sabe que, na verdade, você é um homem. Você quer que eu consiga ingressos para assistir o Norman Wisdom? Eu nem sei quem é. Uma das mentes cômicas da nossa geração. Ah, acho maravilhoso. Vou falar com o Oliver. Sem problema. Ei, chapéu alto. Você primeiro. Obrigada. Não. Eu não quero me sentar ao lado dele. Boa noite. Olá. Está esgotado. Maravilha. A bilheteria foi enorme. Quem? Eles venderam muitos ingressos, Ida. Vamos. Mountain in Virginia stands a lonesome pine. Just below is the cabin home of a little girl of mine. Her name is June, and very, very soon she'll belong to me. For I know she's waiting there for me neath that lone pine tree. In the Blue Ridge Mountains of Virginia, on the trail of the lonesome pine, in the pale moonshine, our hearts entwined, where she carved her name and I carved my own. June, oh June, just like the mountains I'm blue, like the pine, I am lonesome for you. Ooh. In the Blue Ridge Mountains of Virginia, on the trail of the lonesome pine. In the Blue Ridge Mountains of Virginia, on the trail of the lonesome pine, in the pale moonshine, our hearts entwine, where she carved her name and I carved mine. Oh, June, just like the mountains are blue, like the pine, I am lonesome for you. Quando será que os meninos vão descer?
Por que você não pede alguém para ir chamá-los? Acho que estão ocupados demais com seus amigos extravagantes. Vamos, não vamos ficar de bobeira. Oh, Ida. Muito obrigado. Conversamos com você. Olá. Senhoras, eu já estava a caminho. Senhora Laurie e senhora Hardy, quero apresentá-los ao casal Wally e ao casal Brockett Smith. Olá, boa noite. A recepção está maravilhosa, não é, Ida? Está boa. Gostaram do show? Ah, foi muito bom. Quanta bobagem, não é? Bom, o senhor Delfone nos disse. Eu recebi muitas ofertas para me apresentar nos palcos londrinos, mas Hollywood me chamou. Oh, então você é atriz também? Ela é dançarina, na verdade, com um limiar de dor bem alto. Eu faço filmes com Preston Sturges e... Harold Lloyd. Eu não tenho tempo para os palcos não, de Londres. Não, tenho certeza que os palcos londrinos têm sofrido muito esses anos todos. E como? É. Vamos encontrar os nossos maridos, com licença. Dois atos duplos pelo preço de um. Essa fala do Robin Hood sobre roubar dos ricos e dar aos pobres. Tem algum trocadilho aí, não tem? Baby, as garotas estão lá embaixo e o Delfonte quer nos apresentar as pessoas que cuidam da caridade. Isso. Eles não vão a lugar nenhum. Nós só precisamos trabalhar nisso um pouco mais. Olha, quando o Muffin vem ver o show? Ele não disse. Devia ter vindo essa noite. Fomos incríveis. Foi bom demais, não foi? Foi sim. Tudo bem. O que você acha? Que tal você dizer ao Robin Hood? Você entendeu tudo errado. Você devia roubar dos pobres e dar aos ricos. Não, não. Isso não está certo. Não pode. Mas o que foi? Ah, tudo bem, então. Então, se você olha, tem alguma coisa diferente... Que tal eu bater no seu ombro e dizer... Olhe, eu tenho uma ideia. Que tal se nós darmos aos pobres o que roubamos dos pobres? Aí cortamos o intermediário. É isso. É, é isso mesmo. Tudo bem. Roubar dos ricos para dar aos pobres. Quem já ouviu uma ideia tão ridícula assim? Esse é o comunismo. O Stanley não vai cair naquele rio. O roteiro diz que eu caio no rio, então é o que eu tenho que fazer. Não, Oliver. É histórico, não é, Stanley? É, sim, é. Não acredito que temos que conversar com todo mundo. Só queria tomar um banho. Eu também queria que você tomasse. Ah, vocês chegaram. Senhoras e senhores, senhor Stan Laurel e senhor Oliver Hobbs. Não. Quer? Não, eu não quero nada. Olha, o meu caso é incrível. Quanto mais eu bebo, mais bêbada ela fica. Relaxa um pouco, meu anjo. Sim, solte-se. Este filme pode ser um grande descanso para eles. Oh, por favor, um grande descanso. O Oliver tem 61 anos. Já fez 150 filmes, Ida. Por favor, me diga como podem ficar semanas longe para fazer este filme, Stanley, se ainda não tem nenhuma data confirmada para filmagem. É uma situação realmente ridícula. A situação pode ser ridícula, mas não é culpa do Stanley. Querida, é que, por favor, estamos aqui para nos divertir. E de quem é a culpa, Ida? O que está tentando insinuar? Ah, por favor. Não. Eu gostaria de saber como essa turnê maluca, que, digamos a verdade, estão fazendo pelo dinheiro, tem alguma coisa a ver com o Oliver. Porque o Oliver fez o filme do elefante. O quê? Senhores, o quê? Quero apresentar dois grandes fãs seus, Lord Angus e Lady Mary Worley. Senhoras, estou sendo um péssimo anfitrião. Vamos provar as delícias do buffet? A minha esposa ama os seus filmes. Na verdade, eu nunca assisti. Mas me lembro de um piano. Vocês tinham que subir as escadas com ele. Já viu este? Não. Oh, é muito bom. Eles tinham que subir as escadas com o piano e elas eram enormes. E quando você chegou ao topo da escada, aquela porcaria deslizou a escada inteira até o chão. E vocês dois tiveram que subir com ele tudo de novo. É, eu sei, eu estava lá. Acredita nisso? Ele deslizou até o chão. É, foi o que aconteceu. E o piano quebrou? Era cenográfico. Por favor, podem nos dar licença um segundo? Seremos rápidos. Aquilo doeu. É. O que foi isso que a Ida disse sobre o filme do elefante? Você ainda não esqueceu isso? Ah, não foi nada. É que de vez em quando eu desabafo e ela... Ela não sabia o que estava dizendo. Você acha que é tudo culpa minha porque eu segui sozinho e fiz um filme com outra pessoa há 16 anos? É isso que acha? Você não estava mais lá. Saiu do estúdio. Eu fui demitido. Porque você era impossível, Stan. Você se recusou a negociar com o Hall? Eu ainda estava sob contrato, eu tive que fazer o filme sem você. Bom, aquilo... não é assim que eu penso. E como você pensa, Stan? Bom, já que vamos colocar as cartas na mesa,
O único motivo por estarmos nessa situação agora é porque quando eu tentei fechar um negócio melhor, você simplesmente se afastou. Eu não tive escolha, você sabe disso. Eu estava falido. Tinha escolha, sim. Escolheu ir para o clube de campo ou para a pista de corridas. Nós tínhamos um contrato bom com o Hal, mas você estava ressentido porque não era tratado como o Chaplin. Exatamente. E você não tinha coragem de pedir o acordo que nós merecemos. Vou pegar uma bebida. Olha, Ida, não quero brigar. Eu só quero fazer o melhor para o Baby. O Oliver concordou em fazer essa turnê. É, e ele concordou. Muito bem. Então, a vida não é fácil. As coisas nunca vêm numa bandeja. Está insinuando que eu e o Oliver não nos esforçamos? Oh, minha nossa, você morre em Hollywood. Você, Stan, também. Não. Eu posso morrer em Hollywood, mas eu não sou igual a Hollywood. Ida, você é o epítome de Hollywood. Não ouse me ofender. O quê? Eu trabalhei a minha vida inteira para chegar onde estou. Ei, eu tinha um emprego também. Sim, uma ajudante de roteirista. E como vai a sua carreira de atriz hoje em dia? Não. Sim. Se você está me acusando de tentar conviver bem com as pessoas, então eu sou culpado. Eu sou um ator. Eu gosto que as pessoas gostem de mim. Quero que as pessoas me contratem. Você não contraria ninguém. Todo mundo ama o Babe. Venha se divertir com o Babe. Enquanto eu durmo num sofá na sala de edição. Mas era isso que você queria. Você se importava com essas coisas, mas eu não. Não mesmo. Senão, não teria ido trabalhar com outra pessoa. Eu fiquei sem dormir por dias quando me contaram o que você fez. E eu fiquei sem dormir por ter feito. Mas mesmo assim fez. Você me traiu. Traiu a nossa amizade. Amizade? Somos amigos porque o Hal nos colocou para trabalhar juntos. E o único motivo de continuarmos juntos foi porque o público quis assim. Eu tenho amigos de verdade. E sim, jogamos golfe. E vamos a outros jogos. E colocamos chucrute na nossa salsicha. Vão se lembrar dos nossos filmes muito depois de você terminar sua salsicha. Sabe, você é só um idiota preguiçoso que teve sorte de me conhecer. Sorte? De ficar com um homem vazio que se esconde atrás de uma máquina de escrever? Você não é de verdade, Stan. Você é oco. Está vazio. Eu amava a nossa dupla. Você amava o gordo e o magro. Mas você nunca me amou. E daí? O que vai dizer para ele? Nada. Não tenho mais nada a dizer. Oliver, eu iria até os confins da Terra por você. Eu faria qualquer coisa por você, mas eu não vou ficar parado observando esse seu estilo de vida e te colocar em um caixão de madeira. E tenho dito. Desculpe, mas é a verdade. Sabe de uma coisa? Está totalmente certa. Assim que nós acabarmos com isso, é o fim. Eu cansei dele. Será de uma vez por todas. Baby. Bom dia. O seu táxi já está lá fora, Sr. Laurel. Você viu o Sr. Hardy hoje? Ele saiu há uns 15 minutos, senhor. Obrigado. De nada. Thank you.
Concurso Beleza na Praia. Presença de Laurel e Hart como jurados. Bom dia. Bem-vindos ao Ordem, senhores. Gostariam de alguma coisa? Se não se importa, adoraria uma xícara de chá, por favor. É claro. Eu pego. Prefiro que a senhora faça a xícara de chá se não tiver problema. É claro. Obrigado. Como você prefere? Com leite e 4 cubos de açúcar. Leite e 4 cubos de açúcar. É claro. Obrigado, é muito gentil. Eu acho incrível vocês dois ainda trabalhando juntos. Ainda usando as peças antigas. Obrigado. Obrigado. Eu queria contar uma coisa. Eu estava conversando com um cara sobre ovos. Eu sei que gosta de ovos. Ele disse que estão fazendo um pó para complementar a ração do governo. Recebe um pacote por mês. Corresponde a uma dúzia de ovos. Não tem sabor muito bom, mas dá para fazer uma omelete. Foi o que ele disse. Stan, não tenho mais nada a dizer. Eu não tenho mais nada para dizer para você também. E pode ignorar o que eu falei, porque eu não vou repetir. Certo, chega de papo. Ah, esquece. Para entregar a coroa vencedora do concurso Beleza da Praia, senhor Laurel e senhor Hardy. Obrigado. Elas não são lindas. Senhoras e senhores, o senhor Hardy e eu gostaríamos de agradecer por essa calorosa e amorosa recepção de todos aqui em Worthing, a nossa cidade litorânea favorita. E agora eu suponho que esteja na hora de colocar essa linda coroa na nossa linda vencedora. Será que dá para esquecer o mau humor e subir aqui? E a vencedora? Baby, o que aconteceu? Você está bem? O que está acontecendo? O que está acontecendo? Alguém apagou as luzes. Fala comigo. Com licença, senhora. Pronto. Que coisa idiota. Aqui, 430. Lucio. Coloquei a minha chave em algum lugar. Ele passou mal. Oh, meu Deus. O que aconteceu? Estávamos prontos para subir no palco. Ele disse que não estava bem e praticamente desmaiou. Desmaiou? Não, eu preciso de um médico agora. Nada de médico. Eu trouxe ele para cá o mais rápido possível. Devia ter levado ele para o hospital. Olha o estado em que ele está. Eu tentei. É. Alô, aqui é a senhora Hardy do quarto 430. Preciso de um médico para atender o meu marido imediatamente, por favor. Senhor Oliver Hart. Não se preocupe, eu estou bem. Meu Deus, por favor, rápido. Eu sinto muito, Lucio. Obrigada, Stan. Eu cuido dele agora, tá bom? Não se preocupe, pode desligar. Meu Deus, por que estão demorando tanto? Meu Deus, por favor, rápido. É, eu já disse. A Lucio não deixa ninguém chegar perto dele. Não podemos esperar que ele volte tão cedo. Eu acho que não. Ah, que pena. Temos muitas reservas antecipadas para Londres. Todo mundo quer ver vocês. O show é um sucesso enorme. O Baby não tem culpa de ter ficado doente. Claro que não. Claro que não. Stanley, eu estou errado antes de você se unir ao Oliver. Você trabalhava com outros parceiros. Quando eu estava em Vaudeville, eu trabalhei com vários artistas. E o Charlie Chaplin foi um deles, mas eu trabalhei pouco com eles. O Oliver fez o filme do elefante com um artista diferente.
E o que isso importa agora? Eu não sei. Foi só um pensamento. Temos aqui um ato muito popular de uma dupla também. São Cook e Baker. Cook é o Hardy do Baker, que seria o Laurel. E eu estava pensando se consideraria fazer algumas apresentações com o nome Cook. Só para cumprir a agenda, até o Oliver voltar. Vamos seguir sem o Baby? Bom, é algo para se considerar. Afinal, essas linguiças não são de graça. Stan, por favor, não deixe ele cansado. Oi, Ollie. Eu não esperava ver você aqui hoje. Eu trouxe uma coisa para você. Ovos? Eu mesmo preparei. Tive que ir até a cozinha, ver se eles tinham sobrando. Paguei 3 shillings cada um. Obrigado, Stan. Gostaria de comer um, se possível. Claro. A Lucille não precisava sair, ela podia ter ficado. Aquela discussão que tivemos aquela noite foi uma bobagem. Não foi nada sério, não foi nada. Baby, eu queria falar com você. Vou me aposentar. O quê? O médico me disse que eu não posso seguir com a turnê. E eu prometi a Lucille que não vou. Então vou me aposentar, Stan. Prometi a Lucille e chegou a hora. Eu sinto muito. Eu nunca devia ter organizado essa turnê. Bom, je ne regrette rien. E não devia se arrepender, rien. Você não pode descansar até melhorar, depois a gente começa de novo? Disseram que meu coração não vai aguentar. Então eu vou para casa. Assim que conseguirmos organizar a viagem. Vai se aposentar. Eu vou. Aposentadoria. Você tem trabalhado no quê? Como? Tem trabalhado em alguma cena nova para o filme? Nada demais. Eu não vejo você há 2 dias. E você está tentando me dizer que não trabalhou em nenhuma peça nova esse tempo todo? Bom... Nada, conta logo. Eu tive uma ideia para uma cena romântica, onde você está apaixonado pela Lady Mary, mas ela está escondida num castelo com o xerife de Nottingham. Certo. E aí ouvimos uma música triste de um violino. É. E você começa a chorar e não aguenta. E, claro, você está se matando de chorar. As lágrimas saltam das suas bochechas, mas eu não me abalo. Eu fico sem saber o que fazer. Mas aí... Aí, de repente, eu penso... Ah, já sei, eu vou pegar aquele vaso de plantas e colocar embaixo de você para, pelo menos, ter alguma coisa para pegar as lágrimas. E regar a planta. Mas aí a planta começa a crescer sem parar. Vou pedir para os garotos da vontade fazerem lágrimas falsas como se fossem pequenas cachoeiras. Vai ser ótimo. Essa ficou ótima, Stan. Vai ser incrível. Pode me fazer um favor? Pode colocar esse cobertor em cima de mim? Eu não consigo me aquecer direito.
Meu Deus, suas mãos estão congeladas. Estão. Pronto, melhorou? Melhorou. E você falou com Delphonte? Eu falei com ele hoje de manhã. E o que ele disse? Bom, ele não sabe que você vai se aposentar, é claro, mas... me perguntou que, já que você está doente, se eu não me importaria em continuar o show com outro artista. Quem? Um comediante inglês chamado Nobby Cook. Bom, faz sentido. É melhor assim, Stan. Talvez seja. Bom, então está resolvido. Eu vou me aposentar e você vai seguir com o novo artista. Sim. É isso. Naquela noite, aquelas coisas que você disse. Você falou sério? Não. E você? Não. Que bom. Quase tudo pronto, pessoal. Stanley, eu quero apresentar o senhor Nobby Cook, um dos nossos melhores comediantes de musicais. Muito prazer em conhecê-lo, Nobby. Ouvi ótimas coisas sobre você. Seu Laurel, eu sou um grande fã seu. Vi todos os seus filmes. Ah, não precisa nada disso. Você é o Nobby, eu sou o Stanley. Estou ansioso para arregaçar as mangas e trabalhar com você. Muito obrigado. É muito gentil da sua parte fazer isso. Vocês dois serão maravilhosos juntos. Eu já sinto uma harmonia incrível. Eu já estou rindo. Vamos tentar uma cena? Podemos sim, quero dizer, depende do Stan. Bom, eu posso sair, voltar e repassamos do início. Vai ser ótimo. Boa ideia. Essa foi boa. Não acha, Stan? Risadas garantidas. O que você tem aí? Ovos cozidos e nozes? Ovos cozidos e nozes? Não seja maluco. Qual é o seu problema? Eu não posso comer isso. Muito bem. É a sua deixa, Stanley. Não acha muito melhor, baby? Chega de preocupação. Só nós dois relaxando juntos. Eu falei com a mamãe hoje e ela mandou beijos. E o que Robin Hood fez para inspirar tal ira? Bom, nós ficamos sabendo que ele rouba dos pobres para dar aos ricos. Não é verdade, Stan? Exatamente isso. Ele entendeu tudo errado. Exatamente. Sabe, nós achamos melhor você dar aos pobres roubando dos pobres. Assim você acaba com o intermediário. E os ricos não vão saber de nada. Precisamente. Mais uma confusão em que você foi me meter. Como está, Sr. Cook?
Senhoras e senhores, por favor, sentem-se. A apresentação desta noite com o senhor Stan Laurel e o senhor Nobby Cook vai começar. Laurel e Cook. Extremamente excitante. Senhoras e senhores, eu sinto muito, mas devido às circunstâncias além do nosso controle, a apresentação desta noite foi cancelada. Cancelada? Os ingressos podem ser reembolsados nas bilheterias. Reembolsados? Quando você assiste nossos filmes, ninguém nas histórias nos conhece. E nós também não conhecemos ninguém. Éramos só nós dois. Nós só tínhamos um ao outro. Era exatamente como queríamos. Eu o amo, Ida. Vamos para casa? Não conte para o Baby. Diga que eu vou seguir com as datas na Irlanda. Ele ficaria chateado se soubesse que eu cancelei a turnê. O médico acha que amanhã você estará bem para viajar, o que é maravilhoso. Eu vou descer para ver se tem alguma correspondência. E os Laurel vêm se despedir antes de seguirem para a Irlanda. Ai, eu espero que não chova hoje. Quando começa a ventar, o frio corta até os ossos. Eu não vou demorar muito, baby. Volte logo. Volto sim. Sr. Hardy, acredito que o senhor tenha sofrido um leve ataque cardíaco hoje. Eu também acredito que o senhor tenha sintomas de uma insuficiência cardíaca. Oh, meu Deus, eu sabia. Eu acho incrível vocês dois ainda trabalhando juntos. Acho maravilhoso vocês ainda se apresentarem. A minha família ama os filmes de vocês. Sugiro que vá para casa assim que possível para procurar tratamento especializado. Esperem até eu contar para minha mãe que são vocês. A minha esposa ama os seus filmes. O senhor não pode mais voltar aos palcos na condição em que está. Um dos carregadores da recepção, acho que o nome dele é Raymond, pediu para avisar que tem uma boa dica sobre um cavalo. Você tem jogado Oliver Hardy? Oliver. Querido, separou o dinheiro do carregador? Claro. Ah, atenda, por favor. Vou retocar a maquiagem. Mas só dê a ele 5 shillings, mais nada, hein? Eu só posso dar alguns. Não está indo embora, está?
Ainda temos shows para fazer. Acho que nós devíamos ir lá para baixo, sair desse frio. Concordo, querida. Oliver, será que pelo menos você pode me obedecer dessa vez? Ou você está determinado a pegar uma pneumonia? Estou aproveitando o ar fresco. É mesmo? Stan, por que não se senta aqui? Meninas, já que estão com frio, vão na frente. Tá bom. Vamos, Ida. Eu levo ele depois. Claro. Venha, vamos. Achei que ia querer de volta. Obrigado. Eu menti pra você, baby. Como assim? Não tem filme nenhum. O Miffy me disse há 2 semanas que não tinha conseguido. Eu acho que as pessoas não querem ver mais os filmes do gordo e o magro. Mas se eu tivesse te contado naquela hora, talvez tivéssemos encerrado a turnê mais cedo e você não teria ficado doente. Faz 2 semanas que sabe que o filme não vai acontecer. É, e estou me sentindo péssimo com isso. Stan. Eu já sabia. Você sabia? Eu sabia. E por que não me disse que sabia? Achei que já soubesse que eu já sabia. Como eu poderia saber que você já sabia que eu sabia? E qual a minha fala agora? Bom, agora eu sei que você sabia, mas eu achei que você sabia que eu já sabia e fingia não saber que eu já sabia. Obrigado. Mas se a gente já sabia, por que continuamos ensaiando para o filme? E o que mais nós íamos fazer? Obrigada, eu sinto muito. Desculpa, boa noite. Muito obrigada. Oh, meu Deus. Assim, muito obrigada. Boa noite. Não. O quê? Não. É. Tudo bem. Boa noite. Oh, meu Deus, eu tô tão nervosa. Não fique. Vai ser sensacional. É. Vocês querem alguma coisa? Não toque em mim.
Você parece cansado, baby. Você parece muito cansado. Por quê? Não entramos, pulamos a música, damos boa noite e encerramos. Eu estou bem. Foi divertido enquanto durou, não foi, Sam? Sentir a nossa falta. Você também. Senhoras e senhores, obrigado. Esperamos que tenham se divertido esta noite. Nós certamente nos divertimos, não foi, Stanley? Certamente que sim. Bem, gostaríamos de encerrar com uma pequena dança. Não. Maestro, se puder fazer a gentileza. Stanley? Tem certeza? Eu tenho certeza. Eu consigo. Stan e Ollie voltaram para os Estados Unidos após o fim da turnê, mas nunca mais se apresentaram juntos. A saúde de Ollie não melhorou e ele faleceu em 1957. Stan recusou todas as propostas para se apresentar sem o seu parceiro antigo e se aposentou. Mas nos 8 anos seguintes, até a sua morte em 1965, Stan continuou a escrever peças de comédia para O Gordo e o Magro.
em memória de Louis Laurel, 1927-2017.